Fala galera, eu sou Alan Carvalho e hoje eu tô aqui para demonstrar para vocês um pouco do Native Instruments Berlin Concert Grand. Galera, é um sample para Kontakt aí da Native Instruments, onde foi sampleado um piano Berlin, muito fiel inclusive. Esse sample é bem pequeno, tem um pouco mais de 2,5 GB. Como padrão aí da Native Instruments, ele tem uma lateral aqui com alguns presets pré-definidos e já tradicionais aí, controles sobre o sample que a Native Instruments costuma implantar. Na entrada você pode aqui inclusive mudar o tipo de afinação, de escala do piano, pode alterar a ressonância, os ruídos, os detalhes, os reverbs, a posição aí dos microfones. E é um sample bem legal. Eu vou demonstrar aqui vou tentar demonstrar nesse vídeo todos esses timbres laterais aqui. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, no final do vídeo aí, deixa o seu like, se inscreve aí no canal para acompanhar as novidades que eu vou estar sempre postando e deixa seu comentário também. Beleza? Vamos de som. Thank you.
É isso aí, galera. Obrigado pela audiência e até a próxima.